maravilhas desse Brasil, que o Brasil não conhece. É hoje, meu povo, é hoje. Esse grande desfile da cidade de Jaguariúna, São Paulo, Brasil. É Jaguariúna, o Centro Nacional do Cavalo, que presenteia as nossas companhias com um grande desfile, meu povo. O maior desfile que homenageia o homem do campo. O seu esforço de trabalho em produzir alimentos para todo esse meu Brasil. É uma linda celebração da terra, da relação do homem com a natureza, com os animais, com a semente que brota vida e alegria nesse planeta, meu povo. É aqui em Jaguariúna, nessa antiga terra dos barões do café, que hoje se dá a maior e melhor criação de cavalos desse meu país. É puro sangue inglês, é manga larga, marchador, quarto de milha, é a palosa, é campolina, é brasileiro de pismos, é crioulo, é árabe, é andaluz, é todas, são todas as raças do Brasil concorrendo por esses lindos campos verdes de Jaguariúna, São Paulo. É aqui também, bem pertinho, que um dos maiores esforços agrícolas e empresariais do país tem lugar.